Cara, eu tenho essa dúvida porque eu tenho chamado pastoral e eu queria saber com você, quando você teve o discernimento de você ter um chamado integral ou não? E o que para você significa o integral? Mais ou menos isso. Então, o que para você significa o integral? Quando você me pergunta isso, é o cara que vive integralmente para a igreja e a igreja mantém ele, por exemplo? Eu acho que as pessoas têm muito essa visão. Acabou que a religião botou essa visão nas pessoas. Mas o que eu entendo hoje em dia é que o integral é você simplesmente ser o representante do reino, onde você estiver. Se você estiver na sua faculdade, se você estiver fazendo aquilo que Deus chamou, você está no seu chamado integral. Uhum. Queria que você falasse um pouco, quando você teve o discernimento, o que é o integral para você? Mano, eu lembro que as maiores crises que eu tive, no início, sem dúvida alguma, foram as maiores crises que eu tive, era de não conseguir mais conciliar os sonhos que eu tinha para o ministério com nenhuma outra coisa. Então, assim, na época eu tinha uma corretora, tinha funcionários, tinha uma entrada, e pela visão natural estava tudo certo. Tinha casado, a gente conseguiu comprar um apartamento, tinha um carro. Então estava tudo dentro do projeto, né, do padrão. Só que aí eu comecei a servir, comecei a me envolver com jovem, comecei a experimentar projetos de trabalho com morador de rua e GC na garagem da nossa casa. E eu não consegui mais lidar com isso, mano. Eu lembro que eu chegava segunda-feira assim, porque quando você começa a se envolver com as coisas de Deus, cara, a primeira coisa que vai acontecer é todo o restante passa a não ter mais tanta importância. Valor. Não lembro se é o Spurgeon, mas tem um pregador, cara, que ele falou o seguinte: quando você passa a amar a Deus adequadamente, você passa a amar as outras coisas proporcionalmente. Então, acho que quando você se encontra no teu chamado, a primeira coisa que vai acontecer é você vai proporcionalmente colocando cada coisa no seu lugar. E aí você olha o teu trabalho e você olha o teu chamado, você pira. Você fala, mano, eu estou trabalhando para cuidar de pessoas, eu estou trabalhando para... Valeu, mano. Eu estou trabalhando para edificar pessoas, eu estou trabalhando para cuidar de jovens. Tipo assim, eu não estou nem mais, não tô mais nem aí, mano, para essa rotina de trabalho. Não estou mais nem aí para nada disso. E aí eu lembro que eu falei com o Kezinho, eu falei, amor, vamos organizar nossa vida financeira, vamos enxugar tudo que dá, e a hora que o pastor chamar a gente larga tudo e eu vou me envolver com o meu chamado. E aí, assim, na época eu tava disposto, eu conversei com ela, eu tava disposto a receber 5 vezes menos do que eu recebia. Uhum. Mas eu falei, cara, se o pastor puder abençoar a gente com esse valor, eu largo tudo e vou viver integralmente. E aí não é assim que acontece, cara. Uma coisa que eu sempre falo para quando o jovem vai me procurar, tem jovens que às vezes largam o emprego, largam tudo e vão falar comigo, pastor, eu quero me dedicar à igreja, como é que eu faço e tal. É que, para mim, pelo menos, não foi na hora que eu desejei. Muito pelo contrário, foi quando eu menos esperava. E foi muito natural, mano, a forma como aconteceu. Uma coisa que me preocupa, que eu vejo assim, se repetindo esse padrão em alguns jovens, é que às vezes o cara não construiu nada, não construiu uma história, não construiu nenhuma história com Deus ainda. O cara não se dedicou a quase nada ainda dentro da igreja local. O cara, tipo assim, ele acabou de se apaixonar. Uhum. Ele larga tudo e ele vê na igreja quase que uma obrigação do tipo, sim, mano, uhum, eu tenho um chamado, você precisa me ajudar. Abri mão de tudo, tô aqui. Entendeu? Me banca e tal, porque eu preciso viver isso integralmente. Uhum. Quando, na verdade, o chamado não é algo, dependendo do chamado que você tem, não é algo para hoje. Uhum. É algo para sempre. Isso aí. Até que eu tava pregando esses dias, e eu acho que tem muito a ver com a nossa geração, e eu me vejo nisso, porque eu também era muito ansioso. Jesus, ele não venceu imediatamente. Jesus, ele veio como um bebê, ele aprendeu a andar, depois ele aprendeu a falar, depois ele aprendeu as leis de Deus, depois ele aprendeu a lidar com pessoas, ele aprendeu marcenaria. Mano, quando Jesus, ele chega ao ponto de ser crucificado, vencer a morte e ressuscitar, teve um processo para isso acontecer. Então, assim, Jesus não venceu imediatamente, mas ele venceu definitivamente. Então, a gente precisa entender que o teu chamado é definitivo, mano. Ele está dentro de você, foi o próprio Deus que te deu, é algo que ninguém vai tirar, não vai passar, isso é teu. Bom, mas se o que você está construindo é algo eterno, você não precisa ficar ansioso para começar a experimentar isso integralmente hoje, agora. Se prepara para isso. Agora, beleza, eu estou ouvindo isso tudo, acho legal, já estou há 3 anos me dedicando. E aí, pastor, como é que funciona? Para você é fácil falar isso, porque hoje você está na igreja.
Mas eu percebi, cara, que Deus me preparou em muitas coisas também. Muito. É o cuidado. Né? É o cuidado, cara. Se Deus tivesse me dado tudo que Ele me deu hoje nesses anos, eu digo em todos os aspectos, experiências com Deus, a minha família, a minha filha, a minha esposa, ministério, chamado, tudo, de uma vez só, teria sido morte para mim o que hoje é vida. Porque você não tem estrutura para suportar. E eu não tô nem dizendo de batalha espiritual, não, mano. Uhum. Tô falando de coisas boas até. Uhum. Se o caráter do cara não tá formado, algo que é muito bom pode ser destruidor. Com certeza. É, tem uma frase que tem muito a ver com isso, cara. E para variar, não lembro qual é o autor, mas ele diz o seguinte...